Bom dia, gente. Começando esse vlog 4:30 da manhã. Tomando minha água. Que eu sempre tomo muita água quando acordo. E eu acho que eu peguei um semi-resfriado que as crianças pegaram na semana passada, esses dias. Faz mais que semana passada, acho que foi na anterior ainda, não sei. E assim, eu tô com a garganta irritada e meu nariz trancado. Já faz uns 4 dias já. Mas é só isso, eu não tive febre, dor no corpo, nada disso. Só esses dois sintomas. E aí, por conta disso, quando eu acordo, minha garganta fica mais seca ainda, mais irritada ainda, pedindo muita água. Então, assim, eu já tomei quase esse negócio inteiro de água desde que eu acordei. Eu tomo muita água logo quando eu acordo. E aí, vou começar meu dia e já vou contar pra vocês o meu sonho dessa noite. Acho que eu nunca contei meus sonhos. Eu tenho lembrado muito dos meus sonhos à noite, porque eu acho que eu não tô dormindo tão bem, tô tendo muitos despertares. Acho que por conta daquela história do carrapato que rolou, acho que eu fico muito receosa, não tô conseguindo dormir em paz na minha cama. Apesar de saber que tá tudo bem agora. Mas eu tenho tido muitos despertares noturnos, e aí por conta disso eu lembro, né, dos meus sonhos, tenho lembrado. E eu sonho, gente, sou uma pessoa muito chique, eu sonho em inglês e sonho em português. Hoje meu sonho foi em inglês, que assim, no meu cérebro tem duas caixinhas, a caixinha que fala português e a caixinha que fala inglês. Dependendo do contexto, eu vou usar uma língua ou vou usar outra. Então, por exemplo, eu sonhei que eu estava em Nova York. Ai, muito chique, gente, com licença, até nos meus sonhos eu sou muito uma pessoa muito chique. Eu tava em Nova York, então abriu a caixinha do inglês, então meu sonho foi todo em inglês. Fui na casa de uma pessoa, e uma pessoa, tipo, uma pessoa da rua, simplesmente abriu a porta pra mim, eu fui lá, e ela tava fazendo uma lasanha vegana. E eu fiquei observando ela montar a lasanha, e conversando com a mulher, parte do meu sonho foi isso. E aí eu tava lembrando, né, que é engraçado como que abre as caixinhas no nosso cérebro, né, tem coisas que a gente não lembra, mas que vem à tona num sonho, né, por exemplo, ela tava usando uma marca específica de carne vegetal lá dos Estados Unidos, que eu lembro, que é uma marca lá de Michigan, eu ia falar da minha cidade, né, de Michigan, onde eu morava, uma marca chamada Morningstar, e ela tava usando, e daí a gente tava conversando sobre isso e tal, e ela tava falando porque que ela é vegan, e vegana, né? E aí a gente conversou, daqui a pouco pula e eu estou num ônibus em Nova York, andando pela cidade, sozinha. E eu tava com as crianças, agora eu já não tô mais, tipo, sumiram. Os sonhos são assim, né? Tipo, você tá com uma coisa, daqui a pouco do nada aquela coisa desaparece, tipo... E aí, engraçado, daí eu tava lá e aí eu vi a foto de uma pessoa que postou que tava em Chicago e eu tava em Nova York. E aí eu olhei e falei, ai, eu não queria estar em Nova York, eu queria estar em Chicago. Chicago é minha cidade favorita nos Estados Unidos, eu amo Chicago, acho linda. Tirando o vento que tem lá, que é muito, lá venta demais. E eu morava pertinho de Chicago, né, quando eu morava lá. Então eu sempre ia a Chicago. E aí eu olhei e falei, ai, por que que eu tô fazendo em Nova York? Eu queria estar em Chicago. Resumindo, gente, até no sonho a gente quer o que não tem. Com esse pensamento começa meu dia. Espero que tenha sido só do sonho, que não se reflita pra vida real. É isso aí, vamos começar o dia pra acordar. Exercício do dia, olha, queima caloria, viu? Nossa, mãe! Cansada. Kickboxing, muito legal, gente. Eu recomendo vocês testarem. Vamos, mamãe vai fazer o ovo. Fazer meu café da manhã. Hoje eu vou fazer o seguinte: dois ovos mexidos. Fui na padaria ontem à noite e comprei pão. Francês? Então tem pão. Aí eu comi ontem à noite pão francês. Nossa, gente. Tô com a barriga estufada. O glúten não tem me feito bem, mas eu comprei e agora vou usar. Oi! O olho é um ovo? Sim. Parece um ovo? Sim. É mesmo. E aí, o que, que eu vou fazer? Você quer mexer? Sim. Tá. Aí eu vou fazer o seguinte. Não tá me fazendo muito bem glúten, mas de vez em quando eu quero. Vai fazer o quê?
Pão francês eu vou cortar na metade. Metade eu vou rechear com ovo mexido, outra metade eu vou rechear com um pouquinho de doce de leite, banana e canela. Vai ficar maravilhoso. Esse ovo mexido era pra eu colocar 2 ovos e 2 colheres de sopa de queijo cottage. Mas como eu tô sem queijo cottage, eu vou usar o queijo que eu tenho aqui, que é esse queijo de cabra que eu amo. Chiquérrimo, maravilhoso. Meu favorito. Pode pôr. Eu amo este queijo. Então eu vou pôr aqui um pequinho dele aqui, ó. Que eu amo esse queijo. Vocês nunca experimentaram, é maravilhoso. Eu compro de vez em nunca aqui, mas é o que eu mais amo. Acho que vai ficar bom. Vamos ver se eu consigo dissolver ele aqui. Queijo aqui. Mistura, Olivia, enquanto a mamãe vai cortando o pão. E, gente, é tão gostoso fazer exercício logo de manhã quando acorda. Nossa, a sensação depois. É muito maravilhoso. Eu amo essa aula. É tão divertido de fazer. Eu amo, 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 amo. Vou passar o doce de leite aqui nessa metade. É um pouquinho, não é muito, não. É muito? Não, não é muito. Aí a gente pega a banana. Banana, quem gosta de banana? Eu. Eu também. Mas eu amo amassada. A banana amassada. Com a sarinha. Igual a sarinha? Sim. Sarinha prima deles. Você gosta de banana com aveia igual a sarinha, né? Você, a sua banana com aveia tá lá. Você ainda não comeu? Nossa, gente, pra caber uma banana inteira aqui nesse pão aqui, nessa metade de pão, tá difícil, gente. Tá uma montanha aqui. Tem que desbravar a montanha na hora de comer. Vou levar no air fryer rapidinho pra dar uma esquentadinha. Canela que não pode faltar. Jesus. Outro pão eu vou pôr aqui pra dar uma tostadinha também na air fryer junto, enquanto eu faço ovo mexido na frigideira. Misturou tudo? Não. Ainda não. Ainda não, tem que amassar. É, a gente não dissolveu aqui, mas vai ficar gostoso. Vai ficar os pedaços do queijo aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Então, ó, gente, meu café da manhã. Pãozinho com ovo, banana, o pãozinho com doce de leite, banana e canela. Um pão com ovo, gente. Nunca enjoo. E ele assim com essa variação, com esse queijinho junto, ficou maravilhoso. Podem fazer. Muito bom. Vamos estudar a lição? Vamos falar o versinho, ó. O Senhor está comigo. O Senhor está comigo. Portanto, não temerei. Portanto, eu não amei. Isso mesmo. Você já sentiu medo alguma vez? Sim. Sim? Às vezes a gente sente medo, né? Então, essa aqui é a história quando Jesus estava num barco com seus amigos. E os amigos de Jesus estavam com medo. Estavam com medo porque tinha muito vento, ó. Vamos fazer o vento. E o vento estava soprando o barquinho para um lado e para o outro. Balançava, o barco balançava para lá, para cá, para lá, para cá. O vento começou a soprar muito forte e começou a chover. Como é que faz a chuva? E os discípulos, eles estavam com medo. Sabe com o que Jesus estava fazendo? Enquanto tudo isso estava acontecendo, ele estava, ó, dormindo. Como é que dorme? Dorme. Ele estava dormindo. E aí os discípulos, os amigos de Jesus falaram assim: Jesus, Jesus, acorda, nos salva, o nosso barco está afundando. Aí Jesus, ó, que estava dormindo, deitado, ele, ó, sentou. Vamos sentar, senta. Isso, Jesus sentou. E ele olhou pro mar e falou assim: se acalme, mar, para de ficar muito bravo. E aí, sabe o que aconteceu? Parou de balançar. Porque Jesus falou. Aí ele falou assim: por que vocês estavam com medo? Vocês não precisam ter medo, porque eu, Jesus, estou com vocês. E os discípulos sabiam que eles estavam seguros porque Jesus estava com eles. Quando você fica com medo, você também pode dizer: Jesus, me ajuda. Às vezes você pode encontrar uma criança que está com medo também. Noah, às vezes, pode ficar com medo. Josh, às vezes, pode ficar com medo. O que a Olivia pode dizer para eles? Ajudar. Ajudar. E como que a gente pode falar? A gente pode ajudar falando: Jesus, ajude. Ou a gente pode segurar a mãozinha dessa criança que tá com medo. A gente pode abraçar. E quando é a gente que tá com medo, a gente fala: Jesus, me ajuda. Fica de joelho com a mamãe. Querido Deus, me ajude a lembrar que você
estar com a gente. A gente. Me ajude. Ajude. A ajudar. Ajudar. As crianças. As crianças. Que estão com medo. Também estão com medo. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Quando o dia amanhece, o sol aparece, o galo canta. Cocô. Bom dia. Cadê o meu? Ih, eu vou tocar violão. Trum, trum. Não ganhei beijo ainda. Cadê meu beijo? Ai, gostoso. Dá um high five, vamos começar o nosso dia. Tirar o pijama, trocar de roupa. Mamãe vai tomar banho também. Vamos lá, que bonita que você tá. Você é linda, tem só limpar sua boquinha e escovar seu dente agora. Vamos lá limpar a boquinha e escovar o dente. Tomei banho, vou fazer uma maquiagenzinha. Que é colo. Só que eu vou fazer uma maquiagenzinha, nem vou passar base, gente. Eu só vou passar corretivo, um batom, um rímel. Hoje vai ser uma maquiagem minimalista. Que eu tô com pressa, quero sair. Tudo bem, quero sair. Quero sair. Onde você quer ir, Yuli? Onde você quer sair? Você quer sair pra onde? Sair com a mamãe? Sim. Eu comprei, gente, depois eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei umas plantas pro paisagismo aqui do muro, da área, da nossa área externa, né? Depois da reforma, a gente deixou um canteiro, né? Até mostrei pra vocês no tour, falei que ia demorar. Daí me empolguei, gente, e já comprei as plantas. Eu fui lá ontem e comprei. E hoje eu preciso voltar pra comprar mais algumas plantas e comprar os sacos de terra, né, pro plantio. Porque não coube tudo no carro. Eu não queria pagar, gente, R$450 de frete pra trazer pra minha casa. Falei, não, vou levar no meu carro tudo que couber. Aí eu comprei tudo que coube no carro e agora eu vou voltar pra poder comprar o resto. Então, assim, eu faço duas viagens pra Olambra, né, que é uma cidade que fica uma meia hora daqui, sabe? Não é o fim do mundo, pertinho. E é lá que eu compro, porque é a cidade das flores, né? Lá, gente, é tão mais barato, tão mais barato. É da onde vem as flores no Brasil inteiro. Vem daqui. Eu tenho o privilégio de morar pertinho, então é muito bom. Aí eu fui comprar as plantas e eu tava assim, ai, gente, paisagismo é uma coisa muito cara, né? Planta é uma coisa muito cara quando você vai fazer um paisagismo e tal. Tava preocupadíssima, assim, sabe? Com o que ia ser, o que a gente ia gastar e tal. No final, gente, eu escolhi umas plantas baratas. Eu falei, ó, oh, primeira vez, Franciele, que você gosta das mais baratas. Eu paguei, gente, R$12 na muda enorme de planta. R$12. Aí teve outras que foram 15 e a mais cara foi 17. Então, assim, no final das contas, eu comprei muita planta por um preço muito bom, muito bom. E lógico que em outros lugares não vai ser esse preço. Tô ficando bonita? Tô ficando bonita, Olivia? Sim. Ah, tá. Ficou me olhando. Assim, privilégio, né, de poder comprar direto da fonte. A gente paga mais barato. Eu vou voltar lá e eu vou com a minha amiga Sheila, né? A Sheila é paisagista, gente, olha. Não é porque ela é minha amiga, mas ela é uma paisagista, assim, excepcional. Eu que sou pobre mesmo, que não consigo fazer projetos maravilhosos. Mas ela é muito boa. Ela faz decoração de eventos também. Cara, ela faz cada festa, cada casamento. Ela faz, assim, decorações muito maravilhosas. Ela é muito boa mesmo, assim. É um privilégio ter alguém assim tão talentosa como minha amiga. E aí ela foi comigo ontem lá pra me ajudar a escolher as plantas. A gente não chegou a fazer projeto de paisagismo, né? A gente só foi lá, ela foi lá me dar uma mãozinha pra eu escolher quais plantas comprar e tal. E ela vai comigo de novo agora pra gente comprar a terra. E ela quer me levar num lugar lá que... Só que é muito estranho, gente. Tem um lugar lá chamado Veiling. Em Olambra, eles não aceitam criança lá dentro. Um lugar de comprar planta e não pode entrar com criança. Eu tô muito na dúvida se eu vou com a Olivia. Ela quer ir, vocês viram, né? Ela quer sair. Só que se eu for com ela, eu não consigo entrar nesse lugar. E eu queria muito ir nesse lugar, que é um lugar muito maravilhoso. Queria até mostrar pra vocês. Só que eu também tô com dó de deixar ela em casa, sabe? Dozinha, eu não sei se eu vou com ela. Se eu for com ela, eu tenho que ir em outro lugar. Não consigo ir nesse lugar. Se eu for sem ela, daí eu consigo, mas daí dá uma dó de deixar ela sozinha. Não.
Não sei, eu tô com o coração dividido do que eu faço. Não decidi ainda. O que vocês fariam no meu lugar? Iriam com a criança? E aí eu fiquei pensando, ai, tadinha, ela vai gostar, né, de olhar as plantinhas, as florzinhas. Ela vai ficar feliz, ela vai gostar de ir lá, né? É um passeiozinho. Só que ao mesmo tempo eu queria ir nesse outro lugar. Falei, pô, por que eles não aceitam criança? Eu não sei o que fazer, o que você faria no meu lugar? Pronto, aí agora, gente, só o rímel e acabou. Um batomzinho, ó, já vou até passar o batomzinho. Vou achar um bem, bem simplesinho aqui. Vamos dar uma pra Olivia também. Aqui, ó. Tem gostinho de morango. Olha, eu só vou tomar banho pra ir buscar terra. Mas que eu não, no caso, o saco é fechado, né? E não sou eu que carrego. Porque daí você compra a terra lá e você compra as coisas, as plantas, e eles carregam no carrinho e eles carregam o seu carro, sabe? Os próprios funcionários. Eles colocam dentro do carro pra você. Então você não precisa ficar pegando. Tá passando batom, Olivia? Não tá. Então vou lá, gente. Não sei se irei com ela ou sem ela. Vocês vão descobrir em breve, hein? Nessa próxima cena que virá agora, o que eu decidi. Cheguei, gente. Estou aqui em Holambra. Num lugar chamado Veiling, Holambra. E aqui é um lugar que é só quem é da área de paisagismo, decoração, eventos, essas coisas. Pode vir. Eu vim aqui porque eu estou com a Sheila. A Sheila, ela é da área, então eu vim com o crachazinho como se eu fosse funcionária dela, entendeu? As coisas que a gente faz. Tá na TS Brasil. Então, isso. Aí, aqui, a gente compra com preço mais barato. Tem muitas opções. Eu tô olhando os vasos. Aqui tem um lugar de muitos vasos e vasos. Eu queria comprar um vaso pra poder pôr um arranjo, assim, de flores. É, eu tenho umas flores secas que, inclusive, foi a Sheila que me deu. Que tá sem vaso e eu não tô, no momento, não tô usando. Porque eu não tenho vaso pra pôr essas flores. Então, eu quero ver se eu acho alguma coisa e ver algumas opções aqui. Olha só, é super barato. Por exemplo, R$44 esse aqui. Tem umas coisas bem interessantes. Ó, esses aqui mais baratinhos, ó, mais simples. Eu assim já resolvi, ó, Sheila. 37. Ó, ótimo. Tinha que ser um pouquinho mais alto, né? Esse é mais fininho, né? É dali, são mais finos. Tem uns... Eu prefiro esse modelo. Ai, claro. Esse tá bonito. Ó, esse modelo tá bonito, 44. Nossa, tá ótimo esse, gostei dele. É um modelo bom. Uhum. Aí tem esses assim também, ó. Ó, esse aqui 47, esse aqui. Aí tem os importados. Aí os importados são um pouco mais caros, ó. 150, 129, tudo da Polônia. Olha esses enormes aqui. Olha que coisa mais maravilhosa. Fazer um... Não sei, gente, onde colocar uma dessa. Olha, esse aqui tá muito bonito. Nossa, amei esse aqui, ó. 174. Mas isso aqui numa outra loja ia ser 3 vezes mais, no mínimo, né? No mínimo umas 3 vezes mais. Então é muito legal porque aqui tem vasos de todo tamanho, de todo tipo. Vamos ver o que eu vou escolher. Olha só esses assim, R$22. Bem mais barato. Olha que bonita essa coleção. Achei muito bonito. Esse aqui, ó. Tá R$47, gente. Olha que bonito. Bem pesado. Disse a Sheila que dá pra pôr água nesse também. Porque tem uns que não, que eles são porosos, né? Daí não dá pra cobrir com água, né? Mas só pra vocês verem as opções. Aqui tem alguns. Tem os grandões que estão pra lá, ó. Ah, e eu vou levar esse aqui, ó. Esses dois que eu mostrei pra vocês. São mais simples, né? Esse aqui de 30 e pouco e esse de 40. Que acho que vai ficar bem legal. Mas aqui tem os conjuntos e os vasos grandões. E segundo a Sheila, o preço é infinitamente mais barato que qualquer outro lugar. Ainda assim, eu acho muito caro. Mas ó, um conjunto com 3 desse aqui. Esse aqui, R$974. Conjunto com 3. Mas tem outros conjuntos que são um valor menor, assim, ó. Cadê? Esse aqui eu gostei. Esse cobre aqui tá bem bonito. Qual que você tinha visto de 300 e pouco? Desses assim? Era, ó, um conjunto desse, 350, ó, de 3 vasos, assim. Aí um grandão desse de tudo, ó, tá saindo 450, esse grandão, que é bem grande. E, enfim, eu não entendo nada dessas coisas, ó, 125 esse aqui, esse bem grandão, 275. Segundo a Sheila, é muito barato comparado quando você vai comprar numa loja normal, sabe? Mas ainda assim, né, gente? É um investimento bem grande, né? É bem interessante de olhar, né? Isso fica muito bonito, assim, botar na entrada da casa. Botar em alguns lugares, assim. Ai, fica bonito. Ó, esses aqui são bonitos também. Meu pai, 1.465 conjunto. Socorro, Deus! Esse aqui tá na promoção, R$600, ó. Vem 1, 2, 3, 4 vasos, ó. Esse preto aqui eu gostei. Agora a gente veio pra ver as plantas que tem aqui. Olha que coisa mais linda essa.
Ó, custando R$14,47 a mudinha. Aí essa aqui também achei lindo, esse filodendron aqui. Esse aqui a gente tá tentando descobrir quanto tá custando. R$34, gente. Cactus. Olha essa que linda. A gente, a natureza de Deus é linda demais. Parece artificial, gente. Nem parece. Olha isso aqui. Perfeição. Eu tenho uma coisa com essas que são pintadas. Eu achei muito pintado à mão, gente. Olha. Olha que coisa mais linda. Não dá nem pra acreditar. Essa cabe. É, essa que eu tava olhando. Você acha que cabe que eu tô olhando? Eu tenho um vaso lá em casa que tá sobrando no meu quarto que tá sem planta. Mas ela é de sombra? É? Sombra. Ah, então vou levar ela. Sombra. Vou levar essa, então. R$17. Olha, gente, esse filodendro. Eu amo essa aqui. Tá custando R$5,51, gente. Um vaso desse. Vocês acreditam? R$5. É menos que o sorvete aí na rua. Nossa, que coisa mais maravilhosa. Eu amo essa aqui. É uma das que eu tenho ela em casa, só que a minha tem as folhas menores. E a que eu tenho na cozinha. Fica nas minhas prateleiras da cozinha, só que tá num vaso menor. Adoro ela. Gente, cheguei em casa de volta. Eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei terra, né, substrato, pra poder fazer o plantio aqui fora. Aí comprei o vaso. Comprei os dois outros vasos ornamentais também, que acho que vão ficar lindos. Tô animada. Mas deixa eu mostrar pra vocês as plantas que eu comprei aqui pro paisagismo, que eu tinha comprado ontem, na verdade. Eu queria ter comprado mais plantas pra gente poder fechar lá naquele canto lá também do quintal, mas não coube no carro, então eu vou ter que voltar mais uma vez pra pegar mais umas coisas. Mas deixa eu mostrar pra vocês. Vai ficar mais ou menos assim, né? Aqui estão os vasos, ainda não tá plantado, e a gente vai plantar mais espaçado, né? Pra que dê espaço pra elas crescerem, né? Mas as variedades de plantas, a gente colocou, são todas dracenas, são tipos diferentes de dracena. Olha essa meio roxinha, essa que tem um rosa, olha que linda que ela é. Tem um rosa junto nela, achei maravilhosa. Essa aqui é bem fininha, bem cor de rosa. Eu nem tava planejando rosa, mas aqui foram as que eu mais gostei lá. E também elas estavam num preço muito bom. Essas aqui, ó, a muda dela, essa aqui chama Iris, se eu não me engano. Acho que é Iris o nome desse tipo de dracena. Essa muda aqui, gente, R$12. Essa muda inteira. Vocês acreditam? Essas outras aqui, essa maior aqui, acho que foi 18. E essa aqui foi 17. E essa aqui foi 15. Então, assim, os preços ótimos das plantas, é lógico, quando você soma, né, fica um valorzinho, mas nem se compara se eu estivesse comprando de um outro lugar de plantas, né, porque eu fui na fonte, da onde sai, no Brasil, né, então a gente consegue um preço muito melhor, então vai ficar assim, desse jeito, eu acho que vai ficar muito lindo. E aí lá atrás também, ó, a gente vai colocar também naquele muro de lá, né, também, aí eu queria comprar mais pra poder preencher o muro. A gente vai inclusive colocar esses crótons que estão aqui, esse que tá aqui, aquele que tá ali. Talvez a gente compre um ou outro croton e coloque junto, sabe? Eu gosto de croton. E a gente coloque misturado com essas outras plantas, mas vai ficar mais ou menos assim. É, a Sheila falou até de pegar um pouco dessa costela de Adão e colocar nessa parte daqui. É que eu fiquei de falar pra ela como é que bate o sol aqui, que eu lembro que de tarde tem sempre sombra aqui. Mas de manhã eu não chequei, hoje de manhã eu tenho que checar como é que o sol bate nesse muro aqui de manhã pra saber se a gente vai conseguir colocar a costela de Adão aqui ou não. Mas enfim, eu fiquei bem feliz porque vai ficar muito lindo. Ai, vai ficar lindo, aí minha casa vai ficar com cara de casa. E daí aqui nessa grama, eu decidi que eu vou colocar, a gente vai na verdade ter que arrancar essa grama e botar mais terra em cima, embaixo, né? E colocar e colar a grama de novo. Por que que aconteceu? É, depois que foi feito o piso, a grama ficou muito, muito funda. Ela tá muito pra baixo. Ela não tá muito no nível do piso. Então vai ter que arrancar, mas não vai ser agora, vai ser em algum outro momento. Vai ter que arrancar tudo, botar a terra e aí botar a mesma grama por cima. Vai dar trabalho. E aí o que que eu quero fazer? Aqui nesse meio eu vou botar uma amoreira. Decidi que eu vou colocar uma amoreira. Meu sogro colocou na casa dele. E aí, gente, é questão de um ano. É, um pouco mais de um ano, a árvore tá enorme, ela dá amora várias vezes por ano, tem muita amora que ele colhe lá, eu fiquei, ai, eu amo amora, e amora é uma fruta legal que a gente não compra no mercado, sabe, uma fruta que pode, uma árvore que fica bonita e que dá várias vezes por ano, que eu posso congelar pra ter vitamina, eu amo frutas verdes, que eu posso usar pra fazer uma geleia, que eu posso usar pra fazer um bolo, pra fazer tanta coisa, eu falei, eu quero uma amoreira, aí eu até olhei, R$30, gente, uma assim, pequenininha, né, não muito grande e tal, mas R$30, e coisa de, ela já tem amorinha
daninha ali, né? A mora dá muito fácil, né? Então, acho que em questão de um ano depois de plantada, ela já vai estar bem grande. A do meu sogro tá enorme já. E ele colhe muita mora lá. E eu fico assim, ah, eu quero também. Também quero pra mim. E aí, decidi que eu vou colocar aqui, bem aqui no centro. A gente tinha pensado em colocar uma jabuticabeira também, que ia ficar linda. A jabuticaba é muito bonita, né? A árvore da jabuticaba. Só que eu gosto muito de amora, eu acho mais útil do que jabuticaba. É legal jabuticaba também, é gostoso de comer, mas amora é mais versátil, pensando, sabe? Então eu decidi que eu vou colocar a amoreira e acho que vai ficar legal, bem aqui no centro da grama. É tão gostoso, né, começar a realizar o sonho, né? Eu ainda tenho o sonho aqui de resolver isso aqui, pintar isso aqui tudo, né? O pintor vai vir, ele só não marcou o dia ainda que ele vai vir, mas ele vai vir, né? Começar o serviço da pintura da casa, né? Dos muros também e tudo mais. E, ai, eu tô feliz, gente, que a casa vai andar. Agora só falta esquadria. Não vejo a hora de ter esquadria aqui. Empresas, mandem jobs pra poder fechar minha esquadria. Mas eu preciso arranjar uma forma de ganhar mais dinheiro pra poder fechar logo e realizar tudo isso logo que eu quero. Eu quero finalizar logo esse projeto, fazer tudo assim da área externa. Não vejo a hora, a gente fica com esse sonho no coração, quer resolver. Eu sei que Deus tá abençoando demais. É, e eu quero continuar sendo abençoada. Senhor, tua serva tá pronta. Manda. Enfim, tô feliz. Agora eu vou sentar no computador, que eu tenho que fazer alguns trabalhos. E vou gastar um tempinho aqui, as crianças foram dormir. Ai, eu nem falei que eu almocei, né? Eu cheguei em casa e comi a comida que tinha sobrado na geladeira. E aí eu almocei rapidão. E agora eu vou sentar, aproveitar que as crianças estão na soneca. E vou trabalhar um pouco. Não é sempre que eles tiram soneca, sabe? Eles dormem às vezes durante o dia, às vezes tem dia que eles não dormem. Eu não ponho tanta expectativa, mas eu tento. Quase todo dia eu tento botar eles pra dormir. Hoje eles estavam querendo dormir. Então, a gente tá lavando roupa, dobrando roupa. Gente, essa casa eu nunca vi um acúmulo maior de roupa que tem aqui. Você fica 2 dias sem lavar roupa nessa casa. É uma montanha de roupa tão grande que eu não entendo. Não entendo, brota, gente. Aí chega na hora de vestir uma roupa, a gente olha pro guarda-roupa, não tem nada. Parece que não tem nada. Não, nada eu quero usar, nada, não tem mais nada no meu guarda-roupa. Mas aí quando olha pra pilha de roupa pra lavar, é uma montanha sem fim. Não consigo entender essa lógica, gente. Não bate, os dois não batem. Mas é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Não vai embora sem deixar o seu like, viu? Ó, vocês, Deus tá de olho, tá? Vocês que assistem o vídeo, não deixam um like. E, gente, olha, mais de 40% das pessoas que assistem o canal não são inscritas no canal. Então, se você ainda não se inscreveu, às vezes você assiste pela televisão, não se inscreveu, ou por alguma outra razão você ainda não clicou no botãozinho aqui embaixo, clica, porque daí você sempre vai receber. É uma forma de apoiar meu trabalho, ajuda pra caramba o meu desenvolvimento na internet. E também é uma forma de você sempre ser notificado, né? Se você ativar o sininho, você sempre vai receber uma notificação quando eu postar um vídeo novo. Então, se você gosta de acompanhar os vídeos, ai, não tá aparecendo pra mim, eu não vi, e não sei o que, eu perdi vídeo, e não assisti todos e tal, ativa a notificação, porque daí você sempre vai ser notificado. Se você puder assistir o vídeo, você assiste, senão você já, pelo menos você já sabe que tem vídeo novo no canal aqui te esperando, pra quando você puder assistir, né? Então, já ativa as notificações e a gente se vê no próximo vídeo. Beijos!